Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né, galera, estamos de volta aqui no GTA V, mas depois de tanto tempo, né. E vamos lá, né, mano, jogar um Rocket vs Insurgent aqui, velho. Faz dias, tempo já que eu não trazer vídeo de GTA V. Então eu decidi trazer aí um Rocket vs Insurgent, um de bagulho da Marvel aqui no canal quando se trata de GTA V, né. Então bora lá, mano, jogar contra os malucos aí. Engraçado que tinha 12 pessoas, né. E parece que caiu dois negros aí. Até de boa. Vamos lá. Já começamos com Rocket já. Gosta assim, mano. Vou mirar lá já. Ó, sai da frente. Sai da frente, mano. Não estraga a gameplay, mano. Tá louco. É bem entre os caras na frente de propósito, mano. Só pra... Opa, atrás tem. Boa. Boa, tem nego aqui. Lagado. Já vai morrer. Vai morrer. Boa, mataram. Bota o maluco vindo. De vermelho ali. Passou. Ó, pré-fire. Um alto. Errei. Pegar um roquetão aqui. Nossa. Nem sei se acertei, se errei, que deu o lag ali, mano. Toma. Acertei. Ó, prefari no maluco lá. Encardido. Desviou. Esse é aquele cara de level 2000, né, mano? Louco. Atrás tem? E o saiu do carro lá. Só que tá escondido já. Prefari. Boa. Acertei. Quase me acertou. Prefire no vagabundo. Quase, velho. Pra quem não sabe, essa aqui não explode, né? Com um só tiro, velho. De roquetão, mano. Opa, quase atrapalhei, maluco. Tem amigo nosso lá embaixo, velho. Tá de sacanagem. Vou explodir. Vai morrer. Ah. Não. Ah, mano. Pra que eu faço essas coisas, velho? Ah, cara, não, mano. Que isso, mano. Passou muito perto. Ah, isso, ainda bem que ele rolou, mano. Ah, mas se bem que não adianta torcer muito agora, não. A gente tá vendo que já... Falta 35 segundos, né, mano. Então... Meio que não... Olha, mas ele conseguiu levar alguém ainda. Mas mesmo assim... Eu teria que levar mais dois. Isso não vai rolar, tá ligado? Mas tá bom. O cara foi guerreiro aí. Tentou levar a primeira rodada, não conseguiu. Quase se matou, hein? Nossa, matou, velho. Foi só falar, cara. E saltou no mula. Beleza, agora vamos lá de Insurgent, mano. Tentar levar os caras aí na marra agora, né? No atropelamento. Vamos lá, tomara que a gente ganhe, velho. Até virar o jogo aí. São 4 rodadas. Dá pra a gente tentar uma virada estilo Barcelona, né? Vamos lá. Ó, quase me acertaram já. Vou desviar dessa rampa aqui, velho. E vou passar por trás. Vamos pra distrair os caras. Nem sei se me acertaram. Eu vou assim mesmo. Não tem nenhum problema agora, não. Ó, tô maluco. Nossa, achei que tinha um maluco no nosso time lá em cima, velho. Não tem, não. Nossa, já me acertaram já. Maluquinhos são meio viciados, né? Faz prefire no chão, mano. Cê é louco. Quando o cara vai cair. Eu vou ter que trocar o carro já antes que... Explodo aqui no último segundo. Boa. Ah, tem maluco away aqui, velho. Não. Boa. Conseguiu levar dois. Um cometeu suicídio e outro maluco levou. Pega. Peguei.
Peguei um, boa, matei um e outro morreu. Boa, velho. Perfeito, falta mais alguém ainda. Não, acabou. Grande. Consegui levar um. Tô no segundo pulo, hein, velho. Que isso. Ainda bem que a gente conseguiu ganhar essa rodada aí. Agora vamos ter que fazer o prefire boladão, mano. Focar em um carro só. Mas pelo menos levar, né, cara. Senão vai ficar complicado aí a gente levar esse Rocket versus Insurgent. Então dá uma virada aí insana e épica. Vamos lá. Agora de Roquetão de novo. Já vamos aqui. Prefire. Ixi, eu tô maluco lá, de vermelho. Acertei de novo. Caraca. Foca no maluquinho de vermelho aí. Que... ó, lá atrás. Prefire. Ah, foi muito rápido. Vou focar aqui atrás também, né? Quase, velho. Nossa, tem um maluquinho away desde aquela hora, hein? Pudesse matar aí. Ó. Acertei. No lag, mas acertei. Ó de vermelho, ó de vermelho, velho. Ah, mano. Pô, na hora, velho. Meu Deus do céu, hein. Aí é complicado, velho. Pô, velho, aí não. A outro se matou aí. Tal do mulo. Ah não, o cara amassou aí. Ah, morre aí logo, mano. Nossa. Nada a ver, hein, mano. Nada a ver, irmão. Nossa, o cara certo. Nossa, que isso? Ih, vai morrer. Olha o maluco aí em cima. Ah, deu mole. Senão eu já ia morrer. Nossa. Morreu, agora morreu. Aí. Isso é difícil virar isso aqui, mas... Vamos ver. A gente ainda tá 5 contra 5, né? Não temos nada... Ah, mano. 5 contra 5 uma ova, mano. A gente tá 4 contra 5. Pior que a gente quer o time que tá com 4, né? Nossa. Aí não, Rockstar. Aí não. Beleza, galera. Vamos lá de Rocket... de Insurgent de novo, mano. Tentar levar mais uma rodada. Depois tentar levar pro... o Roquetão e levar aquela rodada de novo, né, mano? Fazer o quê? Deixa eu ir embora, fi. Ah, que de boa, hein? As moquinhas estão de costa, hein? Fui com medo da pressão. Mil anos de curso, eu não tô ligado, hein? Como é que tem que ir, mano? Ó, tem uma maluquinha aqui? Ah, tá lagado, velho. Mata ele lá. Um, pelo menos um já cometeu suicídio. Aí me acertaram um rocket nas costas já. Ah, sai da frente, mano. Acertaram dois rockets já. Boa, um já amassou já. Por que eu ganhei RP, velho? Entendi. Como assim? Entendi. Opa, tentaram me acertar aqui. Mais um cometeu suicídio, boa. Acabou? Não, faltam dois. Tô louco. Gente, não morre, mano. Pelo amor de Deus, ninguém morre, velho. Tá 4 contra 2 aí. Vamos levar essa porcaria, velho. O maluquinho saiu do time deles. Oh, agora tá 4 contra 4. Sai. Boa. Consegui me recuperar ali. Vou tentar pegar outro carro, mano. Esse aqui vocês estão ligados que já era, né? Acertaram um montão ali. Vamos lá, boa que não seja ação toda hora, mano. Boa, mas não cometeu suicídio, velho. Será que é a decisão pra gente de novo? Tentar levar esse carinha aí? De level 15, mano. Cadê ele? Ah, morreu já. Já peguei dinheiro ainda. É mole. Boa.
Agora sim, cara, vamos levar isso daí, mano. Vamos levar, pelo amor de Deus. Beleza, vamos lá agora. Rodada número 5, velho. Time equipe sobrevivente. Se a gente ganhar agora, seria uma boa, hein, velho. Acho que se ele ganhar, eles vão levar, né, a partida. Se a gente ganhar, a gente vai levar também. Esse maluco foi passando na frente, vai dar um medo. Que da merda. Opa, já acertei um já, mano. Uma carocha. Boa. Toma. Opa. Ah, um de nós já morreu já, mano. Como assim? Mal que tava away acordou, né? Pelo menos. Ah, mentira, velho. Quase que acertei. Ah, meu filho tá parado ali. O mapa. Queria ele pra... Sai, mano. Nossa, cara otário, hein, mano. Boa. Agora não vai passar nada, hein, filho. Opa, carinha de azul aqui, ó. Toma. Foca nele. Ah, mirei muito mal. Boa, já levou. 3x3, hein, velho. Opa. Tá perdido aí, bicho. Bom que os malucos só estão na frente aqui agora. Ah não, tem atrás também. Mas tá longe. Vai pré-fire nisso aqui. Boa. Prefire. Boa. Mais um. Tem marco do outras costas, velho. Ah. Ah, não, não, não. Leva, leva, gente. Leva o carinha, isso. Ah, velho, que isso. Nossa! Like a boy agora, mané. Você viu o meu que veio? Ah, mano, é possível que ele não morreu, cara. Eu vou montar de rocket. Um carinha, nossa, matou ainda. Por isso que eu não atirei pra não matar. Impossível, mano. Mas esse cara não morreu aquela hora. Anda aí que eu vou te matar agora. Mas eu cometi o suicídio, tô sozinho agora, velho. Pô, sacanagem. Deixaram na mão aqui, velho. Que isso? Ah, velho, não. Então vai. Boa. Esse carinha aqui ele sempre toma, velho. Ó, travou ali. Toma. Não morreu, mano. Que isso? Nossa, de sacanagem, esse cara não morre. Lagado, hein. Vai, tá ferrando os outros ali. Nossa. Tô muito ferrado aqui, meu. Não morre, cara. Boa, finalmente, pô. Vai pro caramba. Nossa, tô ficando ele faz tempo já. E não morre. Quase acertei. Olha, que isso? Ele parou aqui em cima, velho. E ganhamos ainda. Boa. Ah, porque os caras se mataram, né, velho? Nossa. Que sorte, hein, velho. Na moral. Que sorte, mano. Eu só acho que eu levei aquele lá, aquela hora. Esqueci de que... Eu esqueci que esse negócio aqui, velho, é de que quem mata mais, né? Não de quem... Tem mais membros, assim, na equipe vivo, né? E sobrevive mais. Mas sim de quem mata mais. Agora a gente virou, velho.
Tá 3x2 pra nós. Só levar essa rodada e GG. Ainda bem que o maluco não trocou o carro aquela hora. Boa. Mas no lógico eu tô começando a ficar ruim já. Na lógica direito. Tá muito molinho. Também não perdeu o eixo, né? Verdinho, verdinho. Nossa, foi muito errado. O maluco lá, quase, velho. Boa, amassou dois, já levou dois. Um cometeu suicídio, outro realmente foi levado. Ó o Rocket vindo, mano. Leva. Quase. Acho que eu tinha uma rodada, mano. Nossa, acertou em cheio, mano. Vamos trocar já, né? Pra não fazer merda depois. Errou. Uma. Faltam mais dois aí. Leva. Ah, pelo menos podia parar aqui em cima, velho. Não vai levar um maluco aí. Opa, cometeu suicídio, boa. Aff, tá com bata ali. Achando que era o poste. Quebra. Vamos, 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 filho. Falta só mais um. Ele não vai conseguir fazer prefire em nós. 12 não. Leva. Que isso? Mano, que maluco lagado, velho. Eu passei por dentro dele e ele não morreu, véio. É louco. Ah, agora que ele anda, velho. Agora que eu vou. Tira aí. Ah, agora não atira, né, velho. Eu vou levar esse cara assim, vamos ver. Eu falei que ia levar o outro, não consegui levar. Ó, tentei te deixar em cima, mas tu não conseguiu, né, velho. Caiu pra trás, não sei como, hein. Deve ter sido lag mesmo. Olha, quase. Boa, levaram. Eu falei que ia levar, mas quase também. Mesmo assim, nem chegar lá. Ganhamos a partida, muito bom. Olha, 37 mil de dinheiro. A gente não levou muita rodada, né? Senão a gente teria levado quase 50 mil se tivesse levado tudo. E tá aí. Muito bom, levamos. Mais um Rocket vs Insurgent. Terceiro Rocket vs Insurgent que eu gravo. Nas três eu levei. Muito bom. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like. Seu favorito, mano, ajuda bastante. Gostou da volta do GTA V, mano? Posso trazer Rocket vs Insurgent pra vocês toda semana aqui no canal, beleza? Ou qualquer outro tipo de serviço também. Ou trago outros serviços aqui durante a semana. E um Rocket vs Insurgent por semana, beleza? Mas só isso, valeu, falou. Se gostou, dá um like aí, comenta aí o que você achou da volta do GTA V e é nóis. Fui. Até a próxima.